close relationship with you guys. I feel like I have a very close relationship with my fans. And this is the part of the show that probably has the most important message for me, because I feel like it's something that I would have wanted to hear a couple years ago. And that was when I wrote this song, Scar Tissue. And if you don't know what scar tissue is, it's basically, it's kind of like the skin that grows on top of skin that's been burned or hurt. And it's the body's way of healing. And during this time in my life, I felt like I was healing. It was like I wasn't completely back to myself, to my 100% self, but I was getting there, I was better. And it taught me a very important lesson about pain. Because, I mean, I've realized every single one of us has experienced pain and will continue to go through painful things. And sometimes it feels scary and we try to run away from our pain. We try to not confront it, and I feel like that just makes it worse. And what you have to do is really dare to feel it, you know? You have to really confront it. And while you're feeling it, you just have to make things easier for yourself, you know? You have to be kind and patient and brave and understanding with yourself. You have to treat yourself like you would treat your best friend. A lot of the times we're so hard on ourselves and we're so judgmental. I love you. A lot of the times we're so hard on ourselves, and I think that this song was kind of a reminder to me too at the time, for me to be kinder to myself. And if you're going through anything right now that is hard or confusing or difficult, I do promise you it will pass, because nothing lasts forever. I promise you it will pass. And I want you to promise me that you will be kind and patient and caring with yourself. Do you promise me? I promise you! I promise you that you will be better for it. You'll be stronger for it, for sure. You will be so much better healed than you ever were unbroken. I can promise you that. Mais um Jornal Nacional no ar. Como é que vocês estão? Tudo beleza? Eu sou o Luiz e você tá no canal Aquele Fã. Já se inscreve se não é inscrito e ativa as notificações pra ficar sabendo quando tem outros vídeos. E vamos pra notícias de hoje, que temos que fazer tudo rápido. Ai, Luiz, por que tudo rápido hoje? Porque eu tô com a minha camisa do Flash, bicho. E quando eu tô com essa camisa, eu faço tudo rápido. E já quero começar falando sobre uma polêmica aí, não é verdade? Muitos sites de notícias sensacionalistas, ridículos, estão dizendo aí que a Lauren respondeu àquela arroba lá que fez o comentário lá, o hate, no VMA. E aí, né, os acéfalos, né, uma galera aí ridícula que não sabe interpretar as coisas e não sabe o que tá se passando, acha que é verdade. Mas não é. Como eu falei ontem aí no vídeo do VMA, né, do negócio lá da Camila, um monte de coisa, eu disse a vocês o quê? A Lauren realmente falou sobre a premiação, mas no sentido da Halsey, né, de não ter concorrido. A Halsey, né, também não foi pra premiação
foi convidada, mas não foi, justamente em protesto, por uma questão muito óbvia, muito clara, uma questão de merecimento. Mas infelizmente nós sabemos que as premiações hoje em dia não estão nem aí pra isso. Então assim, a Lauren saiu em defesa da amiga dela, né, com razão. Era algo até técnico, né, por a Halsey ter escrito, produzido os clipes, né, ter feito todo um esquema e sequer foi nomeada. Mas aí o que é que os sites fofoca fazem? Dizem que ela, né, tava respondendo o hate aí da mulher. E aí o que é que os haters de internet fazem? Ficam replicando essas coisas, né, dizendo que a Lauren tá aí com inveja e enfim. Um monte de pipipi, popopó. Tô cansado das pessoas não saberem interpretar as coisas. Aí no meu vídeo mesmo da Camila, que eu falei lá do, né, se mereceu ou não receber, né, alguns prêmios e tal, você vai ver um monte de gente aí que não interpreta nenhum A, imagina uma frase toda. E hoje nós tivemos aí mais um teaser, né, de Idol, de BTS. E, gente, BTS featuring Nicki Minaj, será? Será? Que assim, colocaram o trecho no Shazam, e o que, que o Shazam disse? BTS feat Nicki Minaj. Pode ser falso, pode ser falso. Pode ser só especulação? Pode. A gente pode estar se enganando? Pode. Mas assim, se for verdade. Mas sabe uma coisa que é verdade? Uma coisa que é verdade é novo EP, novo não, né? Primeiro EP do Liam Payne, 24 de agosto. Inclusive, parece que vai lançar clipe também, hein? O Liam estava aí em Nova York, fazendo aí uns videozinhos, uns negócios. Né? E aí todo mundo já viu até um pedacinho da música. Então assim, pode vir, Liam Payne. Por falar em pode vir, né? Pode vir também o quê? Normani e Kelani. E tem a outra lá também que eu esqueci o nome. Mas parece que vem dia 24 também músicas. 24 é sexta-feira, né? 24 música, né? Remix aí de uma música já. Então não é single da Normani nem nada, mas é alguma música com ela. E eu estou cedendo. Sedento também. Só tem música hoje. Hoje aqui no jornal só tem música nova. Temos aí Rouge, né? Vai ter música nova do Rouge, bicho. Comeback do Rouge. Dia 31 de agosto. E no nosso momento Itimalia de hoje, né? Vamos ter o quê? A Ali Brooke com os meninos do CNCO. Olha que foto linda, gente. Itimalia. Ali é um bolinho, os meninos são bolinhos. Então merece. Hoje não vai ter, né, momento Ave Maria, até porque... Enfim, eu estou com pressa. Mas vai ter lambida, né? O oferecimento Lauren Harang. E a Lauren postou essa foto aí maravilhosa e merece ser lambida. Ah, Luiz, eu esperei tanto por uma lambida legal e você coloca a Lauren. Eu sou imunda! O que é mais legal do que a Lauren, bicho? Não tem! Deixa eu até procurar aqui, porque agora que você falou, né? Eu vou procurar pra ver se tem melhor que Lauren. Mas não tem. Então, se não gostou, imunda, fecha o vídeo. Mas quem gostou, continua no vídeo pra gente ver aí essa foto maravilhosa com aquela música que nós amamos. E aí, bebê, vai chupar ou vai lamber? Vai morder ou vai bater? É você quem vai dizer. Mas agora eu quero saber de você.